Cheguei a tempo de te ver acordar. Eu vim correndo à frente do sol. Abri a porta e antes de entrar, revi a vida inteira. Pensei em tudo que é possível falar, que sirva apenas para nós dois. Sinais de bem, desejos de caz, pequenos fragmentos de luz. Falar da cor dos temporais, de céu azul, das flores de abril. Pensar além do bem e do mal, lembrar de coisas que ninguém viu. E o mundo lá sempre a rodar, por cima dele tudo vale. Quem sabe isso quer dizer amor, estrada de fazer o sonho acontecer. Pensei no tempo e era tempo demais. Você olhou sorrindo pra mim, me acenou um beijo de paz, virou minha cabeça. Eu simplesmente não consigo parar. Lá fora o dia já clareou, mas se você quiser transformar o ribeirão em braço de mar, você vai ter que encontrar aonde nasce a fonte do ser. Perceber meu coração bater mais forte só por você. O mundo lá sempre a rodar, por cima dele tudo vale. Quem sabe isso quer dizer amor, estrada de fazer o sonho acontecer. No tempo e era tempo demais. Você olhou sorrindo pra mim, me acenou um beijo de paz, virou minha cabeça. Eu simplesmente não consigo parar. Lá fora o dia já clareou, mas se você quiser transformar o ribeirão em braço de mar, você vai ter que encontrar aonde nasce a fonte do ser. Perceber meu coração bater mais forte só por você. O mundo lá sempre a rodar, por cima dele tudo vale. Quem sabe isso quer dizer amor, estrada de fazer o sonho acontecer. Lerê, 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 lerê. Estrada de fazer o sonho acontecer. Lindíssima. Sua formação... Márcio Borges. Sua formação Guilherme acadêmica... Borges, né? Sua formação acadêmica é em violão, né? A minha formação acadêmica é no conservatório. Eu me formei em violão clássico e também canto. E no, na universidade, artes música. O instrumento era violão. Que legal. E hoje, como professor universitário, você faz parte do grupo da Camerata da Unimontes. Sim, eu participo da Camerata de Violões da Unimontes. É uma honra para mim, porque... é um grupo tão legal, tão gostoso, que a gente se encontra nos sábados para ensaiar. É, eu já vi alguns vídeos, algumas apresentações sim. online. Tem a página no YouTube, Camerata de Violões da Universidade, no Facebook também, acho que no Instagram tem. E a Camerata é um trabalho com repertório mais, digamos assim, mais pro erudito, né? Clássico. Clássico e tal. Lá eu participo, ora como instrumentista, como violonista, ora como cantor, quando tem alguns arranjos, né? Recentemente a gente lançou algumas músicas, agora a gente deve lançar mais uma música. Cada mês a gente faz uma produção musical bem legal.
legal. Vale a pena conferir no YouTube, Camerata de Violões da Unimontes. Então você que está nos assistindo, já corre lá assim terminar o programa, acessa, já se inscreve também para ficar por dentro das novidades. É. O Instagram do Igor também está aparecendo aqui, Igor Coimbra Rocha. Esse é o Instagram, @ Igor Coimbra Rocha. Igor, diz que tudo que é bom dura pouco e a prova disso é esse programa, porque passa rapidinho, a gente nem vê passando e já está na hora de ir embora. É uma pena, né? É uma pena, mas foi um prazer imenso te receber por aqui. Prazer é todo meu, desculpa não poder vir antes, né? A gente estava um tempinho já tentando marcar, mas aí um probleminha de saúde acaba lá e acaba atrasando. Sempre um serviço a mais também. Não, mas... essa pandemia, as coisas acumulam, né? É, mas a gente tarda, mas não falha. É. Foi ótimo. Sem dúvida. Um prazer, muito obrigado, sucesso para você. Obrigada. Sucesso para o programa, para a TV Gazeta. Eu vi que o Afonso Mendes está vindo para cá, né? Com sim, Fala Doutor, sim. Que legal. Está de volta. É importante para Montes Claros, para os artistas, ter espaço como este. Espero que você continue aqui com muitos colegas que possam vir, que possam ter essa oportunidade, como eu estou agora, muito feliz em estar aqui. Que esse incentivo e apoio para o artista ele é fundamental, essa vitrine é fundamental, né? Para que as pessoas conheçam os artistas mais antigos, os nem tão antigos assim como eu, e os novos que estão surgindo, né? É, tem um ditado aí que fala que Montes Claros é, como se diz? Terra dos artistas. É a capital dos artistas, não sei o que. Tá. Eu não gosto muito desse termo, porque assim, tô parecendo que a gente está sobrevoando, né? Nadando de oportunidade, não é. Eu sinto muito, assim, na pandemia, por exemplo, alguns colegas, né, que vivem puramente da arte, precisam de um apoio maior, precisam de um espaço como este, que fazem lives, que precisam de um apoio ali, da gente estar assistindo, estar colaborando, né? Porque sem música ninguém vive no silêncio total, né? E é complicado a gente ver um colega, uma profissão, que se diz tão valorizada, tão abundante na nossa cidade, não ter apoio, né? E o que vocês estão fazendo, na medida do possível, é dar esse apoio a gente, aos colegas. Eu fico feliz por isso. A gente que agradece de ser palco para nomes tão importantes para a música regional, para a música tanto mineira quanto brasileira, um todo, né? Estão fazendo música, estão gravando na história a importância da nossa arte. Igor, muito obrigada por aceitar nosso convite, por comparecer ao Gazeta Musical. Muito obrigada a você que nos acompanhou até aqui. Semana que vem tem mais Gazeta Musical e a gente encerra com música. Não dá pé, não tem pé nem cabeça, não tem coração que esqueça, não tem ninguém que mereça, não tem jeito mesmo, não tem dó no peito, não tem nem talvez ter feito o que você me fez. Desapareça, cresça e desapareça. Não tem dó no peito, não tem jeito, não tem coração que esqueça, não tem ninguém que mereça. Não tem pé, não tem cabeça, não dá pé, não é direito. Não foi nada, eu não fiz nada de se você fez um bicho de sete cabeças. Coração que esqueça, não tem ninguém que mereça. Não tem pé, não tem cabeça, não dá pé, não é direito. Não foi nada, eu não fiz nada de se você fez um bicho de sete cabeças. Bicho de sete cabeças.